Salve galera, Criptox, mais um vídeo de test drive aqui. Você vê que Atom, um jogo aqui que eu recebi da desenvolvedora, essa daqui é a versão de PC. Vamos ver qual é desse jogo, espero que goste. E é isso aí, vamos lá.
Galera, é isso aí. Fizemos aqui o test drive desse ato. Eu achei um jogo legal. Ele tem uma pegada Metroidvania. Eu tava achando que era um jogo mais de ação e aventura de plataforma, mas não, Metroidvania. Mas a temática é samurai. Me remete muito também ao Ghost of Tsushima, que é o nosso personagem. Ele tem algumas habilidades, claro, Metroidvania, mas algumas bem Ghost of Tsushima também. E claro, é com uma temática mais samurai. Eu gostei do jogo e recomendo. É o tipo de jogo que eu acho que jogaria mais, mas é isso aí. Agradeço a desenvolvedora por ter mandado a chave. Essa daqui é a versão de PC. Eu vou ver se consigo. Se tiver em outras plataformas, eu coloco o link para vocês, mas vou deixar o link aqui da versão de PC. E é isso aí, galera. Vou me despedindo por aqui. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar presente para dar aquela força se inscrever se for inscrito. Caso queira ajudar o canal, tem um sistema de membros e ganho benefícios. E é isso aí. Vemos então no próximo vídeo. Falou!